Boa tarde, está começando mais um Ligado em Você com Mauro Piscine. Hoje nós vamos mostrar como foi o lançamento da pedra fundamental do Hospital Intercooperativo do Oeste do Paraná, que aconteceu no Bioparque. Também tem novidades do Mabu e do Mai Mabu aí com Douglas Feliciano. Também tem novidades das Óticas Popular e vamos conferir aí sobre cirurgia plástica com o Dr. Gustavo Capobianco. Também vamos conferir um passeio no Buraco do Padre e suas maravilhas em Ponta Grossa. Também vamos preparar um delicioso camarão na Mini Moranga com crisp de alho poró e creme de leite e requeijão da Unibaby. Tá vendo quanta coisa boa para o programa? Então, que tal a gente começar aí com essa pedra fundamental, né, do lançamento aí da construção do Hospital da Unimed, diretamente do Bioparque em Toledo. Confira aí. E hoje nossa equipe, gente, está aqui na cidade de Toledo, mais precisamente aqui dentro do Bioparque, né, para um grande marco, né, não só para nossa região aqui, oeste do Paraná, mas para o estado todo, né? Porque hoje estamos fazendo aqui o lançamento da pedra fundamental, onde vão construir o hospital de referência de complexidade da Unimed Costa Oeste. Estamos aqui com o presidente da Unimed, né? Ele que vai falar um pouquinho pra gente, o Hiroshi, desse empreendimento. Porque olha, tá ficando bonito já, né, Hiroshi? Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Realmente é a materialização de um grande projeto, né, que se iniciou lá em janeiro de 2022 e desde lá já estamos trabalhando em projetos, planejamentos, inclusive em busca de recursos financeiros, né, para poder materializar esse grande projeto que é o Hospital Intercooperativo do Paraná, que é uma parceria com o Bioparque, a Federação das Unimed do Paraná e a Unimed Costa Oeste. E com certeza isso se tornará uma realidade, né? Que logo, logo, o nosso plano é para que no início de 2026 esse hospital comece a trabalhar. É importante disso tudo, né? Que já vem um tempo a gente lutando, tentando trazer esse complexo para nossa região, né? E hoje, com o lançamento dessa pedra, já começa aí a obra também, como o Hiroshi falou, aí em janeiro de 2025, Hiroshi? 26, 26, exato. 26. Exatamente, no início de 2026. E eu sempre digo aí para os meus colegas médicos, eu estou aqui há 42 anos e por felicidade da minha formação, enquanto estudante eu já participava aqui, ou seja, eu conheço a estrutura hospitalar há quase 50 anos. E eu quero dizer que a estrutura hospitalar aqui de Toledo é a mesma desde então. E agora, de repente, parece um despertar assim, né? Além desse nosso hospital intercooperativo do Paraná, nós temos o projeto do Hospital Regional a ser inaugurado agora e também um novo projeto da UESP, né? Então, eu diria que é um grande marco aí para uma evolução grande, né, na saúde, não só de Toledo, como de toda a região oeste aqui. Eu, como cooperada aí da Unimed Costa Oeste, mais ou menos aí cerca de 30 anos, eu sei dessa evolução, desse crescimento também, e que a gente vem batalhando para isso, como ele falou da UESP, Marechal Cândido Rondon também teve esses dias lançamento aí também. Então isso é importante para a nossa região e ver o crescimento da cooperativa, né, da Unimed aí junto com seus clientes também, né, Hiroshi? Perfeito, muito bem lembrado. Esqueci de citar o Hospital de Marechal Cândido Rondon. E esse hospital aqui, o Hospital Intercooperativo, ele vai ter a vocação de um hospital de alta complexidade, onde procedimentos de alta complexidade serão realizados nesse local aqui e que ele vai canalizar, né, os procedimentos de alta complexidade de todos esses hospitais para cá. É isso aí, com certeza, como eu falei, ele não vem ajudar só a nossa região, não, né? Aí o Paraná todo e o hospital de referência dentro do Bioparque, onde já tem as faculdades de medicina aqui também, estão todos juntos aqui para a saúde de todos, né, Hiroshi? Com certeza, esse é o nosso foco, a nossa vocação, né? E é para isso que nós estamos profissionais da saúde, para isso que nós nos formamos, estudamos e também agora nós estamos descobrindo uma nova vertente da nossa profissão que nós precisamos investir na verticalização da nossa profissão também. Hiroshi, obrigado, sucesso. E com certeza a gente vai estar mostrando todos os bastidores, os andamentos da construção aqui também, até o dia da inauguração. Gratidão. Eu é que agradeço e contamos com vocês na nossa inauguração aqui, né? Quando estiver edificado já esse nosso grande projeto. É isso Obrigado. aí. E como cooperado da Unimed também, com certeza eu vou usar as dependências aqui assim que estiver pronto. Como a gente falou, que o hospital vai ser o hospital de referência aqui na nossa região. E agora nós estamos aqui com o seu Luiz, né, para falar desse grande lançamento da pedra fundamental desse hospital que vai ser referência aqui da Unimed. Seu Luiz, conta pra gente aí, o Bioparque crescendo nesses 5 anos e hoje a entrega desse
isso, né? Pedra fundamental para esse hospital que a gente fala que não é só para a região, Paraná todo, né? Tudo bem? Bom dia, tudo bem? O hospital vem como uma grande âncora que vai puxar outras atividades ao redor, como clínicas médicas, como estudantes que vêm fazer estágio, depois profissionais que vêm trabalhar. Nós temos aqui ao lado uma faculdade de medicina da Universidade Federal do Paraná, formando ótimos médicos, eu não tenho dúvida disso. Temos aqui no nosso prédio a formação de ótimos farmacêuticos também, tivemos a primeira turma há 15 dias atrás. Então o hospital vai congregar tudo isto. Por outro lado, o bioparque também é agro, então nós estamos expandindo na direção da cidade toda uma área de industrialização e de atração de empresas, sobretudo metalmecânica. Então, o hospital, que provavelmente vai ser inaugurado no início de 2026, vai ser um diferencial aqui na região, porque estamos trazendo gente de doenças mais complexas, de regiões importantes do Paraná, o sudoeste, todo o oeste, vai até Guarapuava, né? E o noroeste do Paraná, o Marama, essa região, vem tudo para cá. Aquilo que for doença complexa, que a Unimed cuida, vem para cá. Inclusive, tratamento de câncer também é a previsão. Para nós é muito importante. É importante que as obras começarem e que não vão parar, eu espero. É isso aí, não vão parar e logo, logo a gente vai estar mostrando tudo isso para vocês diretamente aqui do Bioparque. Seu Luiz, obrigado, gratidão. Vamos receber nossos convidados aqui obrigado, no Bioparque. Você, né? Mauro. Obrigado, Mauro. É isso aí, a gente vai continuar mostrando os bastidores, né, diretamente aqui da cidade de Toledo. Lançamento aí da pedra fundamental aqui do lançamento do hospital da Unimed dentro do Bioparque. E a gente está aqui com a Venilda agora, ela que é coordenadora da 4ª Regional da Unimed. Ela vai contar um pouquinho para a gente da área de abrangência deles ali também, né, dessa 4ª Região. E a importância do lançamento dessa pedra fundamental aqui dentro do Bioparque, tudo bem? Tudo bem, bom dia. A região 4, que é a Unimed do Paraná, é dividida em 4 regiões e nós somos da região 4. E Francisco Beltrão pega assim, desde Guarapuava, Pato Branco, Francisco Beltrão, Cascavel, Foz do Iguaçu, Medianeira, Toledo e Palotina. Então são 8 cidades que fazem parte da região 4 e todos estão em torno do mesmo objetivo, né? Ter um hospital de referência na nossa região. E quando surgiu essa oportunidade do Bioparque, foi abraçado com todas as, né, as possibilidades futuras que isso vai trazer. É importante também, né, Venilda, a gente falar que esse hospital aqui, por ele ter esse, a complexidade também, né, da Unimed, ele vai atender toda essa região também, né? Vai oportunizar que qualquer cooperado dessas e de todas do estado, porque é um hospital com o objetivo de a Federação e a Unimed Toledo, mas com abrangência para todos os cooperados de todo o estado, principalmente os da macro-região aqui da região 4. Legal, obrigado, bom retorno aí para Beltão e parabéns pelo trabalho de vocês lá também. Obrigada, tá? Um bom dia para vocês também. Tá. Isso aí, a gente vai continuar mostrando os bastidores do lançamento, né, aí da pedra fundamental do hospital de complexidade, né, da Unimed aqui dentro do Bioparque em Toledo. E agora estamos aqui com o prefeito de Toledo, né, ele vai falar um pouquinho pra gente desse grande momento aqui para a cidade de Toledo, lançamento aí da pedra aí fundamental do hospital de complexidade da Unimed. Beto, sucesso, né, toda essa região aqui prestigiando esse grande lançamento, né. Tem dúvida, isso mostra o peso e a decisão importante que a Unimed Paraná, junto com a Unimed Toledo, tomam da regional, de trazer para esse território, um importante território, um equipamento de saúde de altíssima complexidade. Importante dizer que, com a conclusão disso, nós teremos a mais avançada tecnologia em saúde do planeta, porque a intenção da Unimed, segundo informações, é exatamente nesse princípio. E isso é bom. Fazia falta, porque a gente ia buscar outras, ainda se continua buscando em outros territórios soluções para a saúde. E quando vem uma empresa, um convênio que tem essa visão de atender os seus clientes, mas também nos parece avançar um pouco nas questões de relações com a saúde pública, é fundamental.
Onde tem saúde, tem prosperidade, tem satisfação e felicidade. E a Unimed também vem trazer isso. Parabéns! É, isso tudo vem ajudar o nosso município também, né? Como a gente vem mostrando, tem as faculdades aqui dentro de medicina também, agora esse hospital, né, intercooperativo aí do Paraná, dentro da cidade de Toledo. E com certeza nós vamos estar aqui em janeiro de 2026 para essa inauguração, né, prefeito? Sem dúvida. Estamos avançando bem com tudo certo, temos uma bela notícia para os próximos dias também, a PUC, concurso de medicina. Então, o quadro de atenção à saúde na região, especialmente em Toledo, tem avançado. E com esse marco histórico do Hospital da Unimed de altíssima complexidade, é uma mudança de parque. É bom isso. É isso aí. Assim nós vamos encerrar os bastidores diretamente aqui do Bioparque, né? O lançamento da pedra fundamental do Hospital da Unimed de referência para a nossa região. A instalação do Hospital Intercooperativo da região Oeste do Paraná, o Hospital de Alta Complexidade da Unimed em parceria com o Bioparque. É isso aí, né? Agora já deu passo aí para começarem as obras aí do hospital, né, de complexidade aí da Unimed dentro do Bioparque. Agora a gente vai para o intervalo rapidinho. No próximo bloco vamos conferir as novidades aí com o chefe, né, Douglas Feliciano, e também tem novidades das Óticas Popular. O intervalo é rapidinho, eu já volto.